Vamos ver se agora a gente consegue. Comigo aí. E agora, tudo bem? O pessoal tá me ouvindo aí? E agora, tudo bem? Pessoal tá me ouvindo aí? Agora deu certo, né? Vai lá, vamos ver. Responde aí se deu certo pra gente começar. Bom, pessoal, comecei aí com aquela zoeira, né? Não podia ser diferente. Na verdade, o objetivo aqui do nosso encontro é, de modo bem simples e fácil, discutir um pouquinho alguns exercícios inéditos, exercícios que estarão aí, na verdade já estão lá no curso do meu site. E como eu estou fazendo um teste para um aulão que a gente vai fazer aí em breve, um aulão gratuito de atualidades, então a gente está engatinhando aqui para ver se a conexão está supimpa, se está tudo bem. Tá todo mundo me ouvindo aí então? Som perfeito, imagem também. Larissa falou que está travando lá ainda, o pessoal falou que está top. Galera, vai lá, essa é uma brincadeira que eu compartilhei aí ontem nas redes sociais. Mas uma brincadeira séria, principalmente pela situação aí, né, envolvendo o ex-Big Brother, ou ex-Big Brother, Big Brother, não sei exatamente, mas aqui na verdade é para mobilizá-los para uma discussão sobre o que cai na prova de atualidades, né? Eu brinco aí que na ilha da fantasia o pessoal está estudando coisas avulsas. E quem está comigo aí? Não, né? Quem está comigo vai de fato encarar o que a sua banca examinadora pode cobrar, né? Então a gente está aqui para trabalhar com essas perspectivas reais, né? Com essa possibilidade de temas que realmente apareçam, certo? Então separei aqui de modo bem rápido para a gente testar aí essa nossa conexão, ver se está tudo bem, porque eu quero fazer essa nossa aula bombada a dicas aí eficientes. Estão conseguindo ver a imagem aí, tudo certinho? Tá tranquilo? Confere para mim aí, pessoal, dá aquele ok. Aqui, tranquilo, né? No meu retorno aqui tá tudo tranquilo. Ok? Então vai lá, galera. Vou jogar para vocês aí o nosso primeiro exercício, para a gente começar essa nossa conversa. Vai lá. As bancas examinadoras, aqueles que já estão aí enfrentando atualidades, sabem disso, né? Elas adoram questões relacionadas à área da saúde. Deixa grande na tela aí. E num tempo passado, né, a gente tinha que falar sobre Zika vírus, sobre dengue, sobre chikungunya, não tinha como você fugir, né, dessa questão aí que, de fato, gerou uma tensão no Brasil, né, do Oiapoque ao Chuí, o país todo discutindo a problemática aí, desse mosquito que, de repente, né, não trazia apenas a dengue como problema, mas também o chikungunya e o Zika vírus. E aí veio a problemática do Zika vírus associado aos casos de microcefalia. Isso caiu, né, assim, em grande quantidade nas provas, né? Apareceu em peso mesmo, coisa absurda. Algo realmente grande aí. Um tema que eu falo de chamo de volumoso para as provas de atualidades. Entretanto, no contexto atual, nesse momento que a gente vive hoje, nós temos uma outra problemática, que é a questão da febre amarela. Febre amarela, professor? O cara que está viajando aí, gente, ele vai, né, achar que isso é de fato uma viagem. Ele vai
se distanciar aí da possibilidade de a febre amarela ser um problema contemporâneo, né? Caso a questão solicite, o que tem gerado uma preocupação, por exemplo, nos estados de Minas Gerais, do Espírito Santo e do Rio de Janeiro, certo? Então, para começar, a gente está falando sim de uma doença que acreditava-se ter sido superada num passado próximo, né? Muito se falava sobre a superação da febre amarela, ninguém mais morre de febre amarela e coisas desse tipo. Entretanto, contudo, todavia, não obstante, vem aqui comigo, o que a gente acompanhou aí nos últimos tempos é a dimensão desse problema ganhando de fato a realidade aí do Brasil, né? De diferentes localidades, diferentes estados, inclusive gerando uma reação a nível internacional da Organização Mundial da Saúde. Então, a OMS se posicionando sobre o tema, tanto na questão da vacinação quanto na própria indicação, né, da necessidade de se vacinar vindo para o Brasil, para essas localidades onde o risco de contaminação é grande. Beleza? E eu, Rodolfo, naquela minha leve sensibilidade para os temas, lendo e coletando informações sobre, cheguei nessa daí, galera. É nessa informação que é, inclusive, uma informação ainda pouco comentada, né? Então tá lá. Observe o trecho da reportagem veiculada pelo portal O Globo de abril de 2017. Mais de 88 municípios brasileiros passaram a ser área de recomendação de vacina contra a febre amarela para viajantes internacionais, segundo a Organização Mundial da Saúde. Galera, Organização Mundial da Saúde falou, tá falado, né? Isso para as provas de atualidades. É de fato algo relevante para as provas de atualidades, certo? Entretanto, falar da febre amarela tranquilo, né? Não tem muito segredo, beleza. Talvez a maior parte dos candidatos realmente tenha condição de acertar a questão. Só que eu vou para um ponto específico do tema. Porque dentro do estado de São Paulo, existe apenas uma cidade que está fora da considerada área de contaminação, né? Isso faz com que os visitantes que se desloquem para essa cidade não necessitem de a vacinação, de serem vacinados. E aí eu pergunto qual que é essa cidade. Nossa, professor, mas esse tipo de questão cai? Gente, esse tipo de questão não cai, esse tipo de questão despenca. Olha aqui agora, vem aqui comigo. Por que que esse tipo de questão despenca, gente? Simplesmente porque eu lembro aí, analista de promotoria, Banca Vunesp, eu gravei uma aula bem simples, né? Bem revisão mesmo. Inclusive, a gente de 10 questões, a aula de revisão fechou pelo menos umas 8, uma aula de 1 hora e alguma coisa. E naquela revisão, eu falei na época sobre a dengue, né, sobre o mosquito transgênico da dengue, né, que foi criado em laboratório para combater essa problemática que na época era intensa. E falei das cidades que se ocuparam, né, dessa tentativa. Falei no caso de Piracicaba na época, né, interior Piracicaba. E a questão da prova veio questionando exatamente qual era a cidade. Então é aquela coisa, né? Eu, Rodolfo, não gosto muito desse modelo de questão. Eu, Rodolfo, tenho dúvidas que eu prefiro uma questão mais complexa. Entretanto, a gente tem que estar preparado para tudo, né, gente? É esse que é o meu compromisso com o meu aluno, preparar ele para tudo. E aí vamos para as opções. Está lá: Campinas, Ribeirão Preto, São Bernardo do Campo, Paulínia e São Paulo. Bom, talvez, né, de cara, isso eu compartilhei hoje pelos meus grupos do WhatsApp, de cara a pessoa já pensa que é Paulínia, uma cidade aqui de São Paulo conhecida pelo seu desenvolvimento, né, conhecida aí pelo seu destaque econômico. Enfim, acho que grande parte iria na letra D e ela não está aí ocasionalmente. É realmente algo proposital, né? Pensado aí para que você erre, não tenha dúvidas disso. Eu não fiz isso querendo que você acerte a questão, mesmo porque a gente está aqui num movimento de treino, certo? Entretanto, contudo, todavia, não obstante, por obséquio, e aí a gente vai
para análise aprofundada, se eu tenho, né, condição de compreender que dentro dessas possibilidades existem cidades que já registraram inclusive morte, pronto, primeiro que eu já estou saindo à frente dos demais candidatos, né, e segundo que eu estou demonstrando uma habilidade sobre o tema. Estou vendo o pessoal falar aqui no bate-papo, ó, que não sabia essa, né, que essa a pessoa estaria fora lá. Quer ver? Vamos ver quem sabe qual que é a alternativa aí antes que eu responda. Essa eu não sei. É, gente, é uma questão difícil, porque a cidade, a única cidade aí fora da área de concentração, né, para necessidade de vacinação, é a cidade de São Paulo. Então, o que que você deveria fazer nessa alternativa? Você deveria marcar a alternativa E. Por incrível que pareça, eu, Rodolfo, vou ser bem sincero para vocês. Se eu não tivesse o contato com o tema, certamente a cidade de São Paulo talvez descartaria instantaneamente. Né? Por quê? Justamente porque, como assim, né? São Paulo? Como assim, São Paulo, única cidade fora da área de recomendação, né? Então, uma questão bem capciosa aí que a gente não pode, né, deixar nos pegar, né? Esse que é o treino. Por isso que a gente treina aí para esse modelo tão específico. Tranquilo, gente? Beleza até aí? Vai lá então, vamos para uma próxima questão. Questão que eu gosto muito aí. Vem comigo nela. Esse envolto, né, da febre amarela em si dá várias permissões de questões. Aqui eu trago para vocês duas possibilidades, né? Eu gosto muito de fazer isso com aquele tema que eu acho mais importante, né? Tá vindo aqui à minha mente recentemente, né, nos últimos concursos. Falava-se muito sobre a questão da fosfoetanolamina, a pílula do câncer. Se eu não me engano, tem até uma questão nesse simulado sobre. E é realmente, né, uma grande temática, é uma das temáticas campeãs, certo? A fosfoetanolamina, todos os desdobramentos, a situação que chegou lá, o STF, enfim, tudo isso que vem aí para amplificar o debate, para deixar a coisa polêmica. E aqui uma outra questão sobre a febre amarela. Vai lá, ó. Deixa eu crescer ela na tela para vocês. Acompanha comigo aí. Então, observe o trecho da reportagem do portal G1. O Ministério da Saúde mudou a recomendação nacional para o número de doses de vacina contra a febre amarela. Sobre a questão, assinale a alternativa incorreta. Galera, se liga aqui, ó. Presta bem atenção no que eu vou falar para vocês. Quem é o meu aluno já sabe disso, já tem acompanhado isso aí nas últimas provas, né? Nas últimas aulas. Mas eu gosto muito desse modelo. Primeiro, modelo de exercício que se ocupe de questões inéditas. Para atualidades, isso é fundamental, né? Central isso. Não dá para você ficar estudando por questões que já foram cobradas, né? Isso não é muito útil para você, grava isso que eu estou falando, certo? Então a gente tem que fazer esse treino a partir de questões inéditas. Isso é fundamental, é o que garante aí um bom desempenho na sua prova. E essa questãozinha, ela é uma questãozinha que pede a alternativa incorreta. Olha comigo aí na tela. Por que que eu falo da alternativa incorreta? Porque quando a gente treina por meio de questões, é o momento da gente absorver também o conhecimento, né? E como a atualidade é um negócio tão corrido, né, um volume tão grande de informações, cada exato momento que você se debruça sobre um tema é a hora de você aprender sobre ele. Então aqui a gente vai ter quatro assertivas corretas, né? E aí nós conseguimos dar a nossa continuidade, né? A gente consegue de fato entender quatro pontos de destaque. E tem uma incorreta que é a que eu preciso marcar. Então vamos para o caso da febre amarela. Com a nova regra, o Ministério da Saúde passou a indicar uma aplicação única para as áreas com exigência. É exatamente isso, gente. Essa daí, no caso,
né, uma aplicação única, foi uma medida da própria Organização Mundial da Saúde. Grava isso, a OMS é importante saber para as provinhas de atualidades, beleza? Então essa está correta, como eu pedi aqui é incorreta, você não vai marcar essa, beleza? Antes de atender a OMS, o governo federal pedia que os moradores das áreas com recomendação e que fossem viajar a esses locais tomassem uma dose da vacina e após 10 anos recebessem um reforço. Galera, por incrível que pareça, essa também está correta, né? Essa era a recomendação do governo, do Ministério da Saúde aqui no Brasil. Uma dose e depois a outra após 10 anos. Talvez o cara que está perdido no tema fala, meu, né, como assim? 10 anos? Não faz sentido. Então, por isso que a letra B também está correta e eu não vou marcar ela. Fechou? Vamos para C. O Brasil era, até atender essa recomendação aqui, né, que está no descritivo aí da nossa questão, era o único país do mundo que ainda exigia dose extra. Eu não gosto muito desse tipo de alternativa, né, que vem aí com termos radicais, mas nesse caso ela está correta, certo? Segundo o que foi relatado, o Brasil era o único país do mundo que ainda tinha essa dose aí, esse reforço depois de 10 anos. Então ela também está correta. Recentemente, a OMS incluiu vários novos municípios brasileiros como áreas com recomendação de vacina contra a febre amarela. Recentemente, foram 88 municípios incluídos aí como área de recomendação, né? Então, a problemática ela tem ganhado destaque, né? Tem trazido aí uma realidade tensa para diferentes cidades do país, certo? Então, tá correta essa daí também. Vamos ver, né, se tem alguma errada. Às vezes eu esqueci de colocar errado. Ah, que importante, gente. Todo o estado do Rio de Janeiro hoje está incluído aí dentro dessa necessidade de vacinação. Então, independentemente para a cidade que você vá, indo para o Rio de Janeiro, importante aí estar em dia com a febre amarela, com a vacina de febre amarela. E aí que é incorreta porque Minas Gerais, um dos estados com menor número de casos, está errado aqui, ó. Minas Gerais é o estado com maior número de casos, certo? Então, professor, que tipo de informação que eu levo para minha prova com essa questão? E Minas Gerais está liderando aí os casos com relação à febre amarela. Fechou, galera? Questãozinha também fácil, né? Questãozinha aí que dá para a gente tirar de letra se você está dominando um assunto. Tudo tranquilo? Estão me ouvindo bem? Estou vendo a galera aí batendo um papo, literalmente. Ribeirão Preto. Vou estar em Ribeirão Preto, galera. Dia 2 de maio, aulão presencial, show de bola. Várias dicas aí. Quem for de Ribeirão Preto não pode ficar de fora. Fechou? Vai lá, vamos para mais uma. Na verdade, como eu falei, era um teste aqui. A intenção não era nem ocupar muito tempo de vocês. Vou escolher aqui uma outra questão, né, para a gente se debruçar, que provavelmente vai ser um tema da prova essa, tá? Não que as outras não sejam, mas essa daí ela vai cair com força. É um super tema para a prova de vocês. Quem é meu aluno, dá uma corridinha lá no site. Lá tem todas essas questões, elas já estão disponíveis. É quarto simulado aí. Temos 40 questões inéditas já produzidas aí com muito carinho, amor, dedicação, para que vocês consigam chegar aí preparados e seguros para a prova de atualidades. Vamos lá então? Questão, essa daí é a questão número 6. Em março de 2017, a Operação Carne Fraca da Polícia Federal ganhou os noticiários nacionais e internacionais. Sendo criticada por uma parcela de especialistas e por políticos da base governistas, a operação trouxe novos rumos para o comércio externo, pelo menos em um primeiro instante. Sobre a Operação Carne Fraca, assinale a alternativa correta. Tem aí, né, as alternativas. Vamos para a alternativa A. Deixa eu aumentar aqui, gente. Vai lá. Aumenta para vocês aí. Alternativa A. A operação cumpriu mandados de prisão, busca e apreensão em todos os estados brasileiros. Não foi em todos os estados brasileiros. Seis estados mais o Distrito Federal. Certo? Então, ainda que tenha sido uma operação de impacto, não atingiu
todos os estados brasileiros. Fechou? A PF afirmou anunciar a operação que os frigoríficos estariam usando produtos químicos. Perfeito. Entre eles, ácido sulfúrico. Meu Deus. Não, né? Não é o ácido sulfúrico. É o ácido ascórbico, a vitamina C, que dava aquela maquiada ali, na carne que já estaria com a sua validade próxima, né? O seu vencimento, ou que já estivesse realmente estragada. Então, o que está errado é o nome do ácido, não é o ácido sulfúrico mesmo, porque acredito eu que se você jogar o ácido sulfúrico, deve sobrar pouca coisa aí da carne. Belezinha? Vamos para D. O atual ministro da Justiça, Alexandre de Moraes, apareceu em conversa gravada pela Polícia Federal. Tá errado aqui, né? O Alexandre de Moraes, ele não é mais o ministro da Justiça. Alexandre de Moraes, ele é um ministro do STF, indicado aí para ocupar o posto do Teori Zavascki, que acabou falecendo após um fatídico acidente, né, de avião no comecinho desse ano, em janeiro desse ano. Beleza? Também um super tema vai estar lá no nosso curso. Então não tem nada a ver a alternativa D. O atual ministro da Justiça, sim, ele foi, né, apareceu nas escutas, mas não é Alexandre de Moraes. Alternativa E. Apesar da carne fraca, a operação, né, carne fraca, exportação de carnes brasileiras subiu 9% em março de 2017. Gente, eu tinha certeza que ia ser errada se eu não conhecesse o tema, né? E por incrível que pareça, essa alternativa está correta. Eu brinco que, por exemplo, a Vunesp, não gosto muito disso nela, mas a gente tem que estar preparado. A Vunesp gosta de trazer uma visão otimista sobre a economia. O Brasil quebrado sempre, desde sempre nos últimos tempos, e a banca traz uma visão positiva de um superávit em alguma área. E aqui é uma visão positiva do mercado da carne, né? Ainda que tenha acontecido a restrição de diversos países, suspensão, agora alguns estão retornando, né? Do comércio com o Brasil, na né, importação da carne brasileira, a gente tem um saldo positivo aí em março de 2017. Belezinha, alternativa aí. Galera, hoje era só para um teste mesmo, né? Espero que tenha sido útil aí de alguma forma. Acompanhe a minha página, Rodolfo Gracioli, professor Rodolfo Gracioli, o grupo no Face, os grupos no Whats. A gente vai ter um mega aulão aí, vamos definir a data. Belezinha? E aí, de verdade, vou ficar aqui com vocês umas 2 horinhas, não que eu não tenha estado de verdade aqui, né? Mas vou ficar com vocês umas 2 horinhas para a gente debater alguns temas e para a gente conseguir aí evoluir por prováveis propostas. Belezinha? Para quem quer ter acesso a esse material, corre lá no meu site. É, o curso está bem legal. Pergunta para quem já foi aluno, está buscando aí atualizações constantes para prepará-los da melhor forma. Estou à disposição. Obrigado aí pela companhia hoje. Qualquer dúvida, qualquer problema é só me procurar. E a gente se encontra aí nas próximas dicas.